E o tempo seco em boa parte do país tem feito muita gente procurar por umidificadores de ar. Todo mundo procurando. Pois é, eles trazem mais conforto para respirar e também ajudam a proteger a saúde. Mas são necessários alguns cuidados. Eles se tornaram o produto do momento. Segundo a maior plataforma de vendas online da América Latina, as buscas pelos umidificadores no Brasil cresceram quase 5 vezes nos primeiros 10 dias de setembro, em comparação com o mesmo período de agosto. Os vaporizadores e umidificadores têm diferentes modelos, tamanhos e funções. Os menores e mais simples podem custar R$ 25,00, enquanto os modelos mais sofisticados podem chegar a R$ 300,00. A OMS, Organização Mundial de Saúde, considera níveis de umidade relativa do ar abaixo de 60% inadequados para a saúde humana. Quando o índice fica menor do que 30%, a situação é considerada crítica. Mas para evitar problemas, é importante ter alguns cuidados, como manter a higiene do aparelho e utilizar água filtrada ou fervida. Está tendo bastante procura de umidificador. Se a pessoa não conseguir um umidificador, o uso de uma toalha molhada, às vezes, no ambiente também ajuda. Já sobe um pouco a umidade desse ambiente, porque realmente aumenta a quantidade de problema respiratório e essa estiagem. Alergias, principalmente que a gente tem tendo fumaça, rinite, secura, lábios, boca, nariz. Isso causa irritação, espirro, tosse. Tudo isso a gente consegue evitar melhorando um pouco a qualidade do ar. Além do umidificador, outros cuidados devem ser tomados. A baixa umidade causa inflamação no sistema respiratório e aumenta o risco de infecções. Não adianta só você ter o seu umidificador, você tem também que fazer outros procedimentos. E eu creio que seja o mais importante, seja o consumo de água. Vamos pegar um adulto, 2,5 litros a 3 litros, colocando ali para ele ter certeza que ele está ingerindo aquela quantidade de água. Ele tem que observar se ele está urinando frequentemente e se aquela urina está clara. Esse é um sinal que ele está bem hidratado, as mucosas estão fluídas, não tem secura nos olhos, que você vai desidratando, a pele fica seca. Aí você tem que ingerir essa grande quantidade de água.